Olá pessoal, eu sou o Guilherme da JMV Technology e hoje venho mostrar como realizar uma transmissão através do Aircast 13. Primeiramente, vamos ao site do desenvolvedor para realizar o download da nova versão. Agora vamos realizar a sua instalação. Assim que a instalação ocorrer, abra o Aircast e em seguida vá em transmissão e logo após em ajuste de transmissão. Você pode acessar esta área também pressionando Ctrl Y. Em destino, você irá escolher a opção servidor RTMP e clicar em OK. Em endereço, conhecido também como FMS URL, você irá inserir os dados da transmissão. Em transmissão, insira a sua chave da stream. Caso seus dados de transmissão não sejam autenticados, será necessário definir as credenciais, com o usuário e senha. Abaixo terá a taxa de bits, que totalizará os valores de áudio e vídeo. Com o atraso da transmissão, poderá atrasar sua live realizando o armazenamento temporário de dados. Vamos clicar na engrenagem acima e selecionar Exibir detalhes, para configurar as taxas de áudio e vídeo. Vamos selecionar a opção Main Concept H264 em codificador. A altura e largura são os tamanhos de sua resolução, isto é, a quantidade de pixels que sua transmissão terá. Vamos deixar as informações correspondentes a uma transmissão em Full HD, 1920x1080. Vamos inserir os quadros por segundo, que são FPS. Se você trabalhar com eventos esportivos, orientamos uma taxa de 60 FPS. Mas se for uma palestra, evento religioso ou algo de pouca movimentação, orientamos usar 30. Na taxa de bits média, deverá inserir de acordo com a sua resolução escolhida. Para Full HD, podemos deixar em 4000. Vamos alterar o quadro-chave para 90. Assim, ele será compatível com transmissões, por exemplo, para as redes sociais. Após terminar de configurar o vídeo, vamos configurar o áudio, deixando em AAC. Vamos selecionar a opção estéreo em canais, inserir a taxa de bits de destino e colocar a taxa de amostragem em 44.100. Agora vamos salvar essas configurações e certificar se a mesma está selecionada em codificação. Após isto, vamos clicar em OK para que possamos iniciar a transmissão. Para isto, vamos inserir um vídeo em nossa live na opção do Mais, onde podemos inserir um arquivo de mídia, como um vídeo, selecionar as câmeras, capturar a tela do dispositivo, entre outras opções. Nessas camadas, poderá inserir elementos em sua transmissão, para que possam aparecer em cada parte selecionada na tela, para que possa customizar a sua transmissão. Clicando neste botão acima, enviaremos a transmissão para o destino configurado. Então é isso, pessoal. Espero ter ajudado. Se você gostou, siga as nossas redes sociais para não perder nenhum conteúdo. Muito obrigado!